uma das fitas que aconteceu, que a gente, por final dessa história, foi. Ela decidiu colocar aparelho nos dentes. E aí ela acordou muito nervosa porque tava doendo muito os dentes dela. E esse dia era um dia, assim, que eu precisava de muito foco no meu trabalho. E já era a segunda vez que eu tinha que acordar em momentos de prova do meu trabalho. E ela simplesmente acordar com energia pesada. Era aquela pessoa, assim, que acorda e... Ai, que saco! Ai, nossa, que saco! Ai, nossa! Gente, eu sou um tipo de mulher que eu acordava assim... Bom dia! Bom dia! Eu sou assim, entendeu? Tem gente que tem raiva da minha autoestima de manhã. Mas eu sou assim. Aí ela vinha com... Ai, que saco! Ai, tá tudo dando errado na minha vida. Aí sai aquilo, aí eu... Diminuía minha energia pra ir lá e acolher ela, entendeu? Só que nunca era ao contrário. Ela nunca me pegou com energia baixa e ela tinha que vir me acolher. Óbvio que já aconteceu, de eu estar triste, de eu estar chorando e ela me abraçar, ela sempre foi minha amiga. Mas era muito mais frequente ela acordar triste sem motivo, entendeu? Porra, tipo, a casa que eu morava tinha tudo em volta, tipo, era pertinho, era casa do caramba, ela tinha tudo ali, ela morava super bem, tinha televisão, tinha Netflix, tinha piscina, cara, tinha tudo, entendeu? Ganhei um plano lá na academia, coloquei o nome dela, ela podia entrar de graça na academia, entende? É, fui trocar de telefone, o telefone dela tava estragado, ela ficou, ai, amiga. Meu telefone estragado, eu comprei um e dei o meu telefone pra ela, dei o meu iPhone 7 pra ela não ficar sem telefone, entendeu? Tipo, só pra vocês terem uma ideia. Sempre gostei de óleos essenciais, essas coisinhas assim, eu usava tudo. Às vezes, já teve vez de eu abrir minha geladeira, assim, eu fui no mercado, eu fazia compra assim, cara, comprava tudo pra não deixar faltar nada, nem pro meu filho também, nem pra mim, nem pra ninguém. Tinha vez de eu chegar, abrir a minha geladeira. E tá só o plástico do chocolate. Não tem uma barrinha de chocolate pra mim. Poxa, gente, uma falta de consideração. Aí a pessoa come de graça, bebe de graça, dorme de graça, toma banho, faz isso, faz aquilo, mora na tua casa. Você tá no corre dela, que ela tava muito no corre dela de vender as coisinhas dela, vender as bijuterias e vende lingerie, vende coisinha aqui. Eu sempre sou uma ótima compradora, sempre vende, fazia ela vender pras minhas amigas e ela nunca nem comprava uma Coca-Cola pra gente, sabe? Aí no dia desse do aparelho que ela colocou, ela acordou, tava muito nervosa, muito triste e eu tava precisando de focar no meu trabalho e aí ela já começou a me dar patada logo de manhã. Patado, tipo, tudo bem? Claro que não tá bem! Você não tá vendo que a minha boca tá doendo? Eu falei, que isso? E o meu filho tava na sala e na hora ela gritou, ai, que inferno! Na hora que ela gritou, que inferno, eu falei, oh, deixa eu te falar uma coisa, gata. Eu separei de um casamento, eu saí do relacionamento com o pai do meu filho, porque ele não me respeitava, porque eu não quero que meu filho veja desrespeito, você vem dentro da minha casa me desrespeitar. Aí ela começou. Ah, você tá falando assim comigo, você não tá vendo a minha dor, que não sei o que. Eu falei, mano, eu vou trabalhar e quando eu chegar a gente conversa. Namoro? Porque tá parecendo namoro. Eu fui pro trabalho e tava pensando, gente, eu tenho. Parece um relacionamento, parece um casamento, porque a gente tá quase isso, tá quase casada. Só a gente só não tem relação, porque de resto, tá igual. Aí eu fui, voltei do meu trabalho. Quando eu voltei do meu trabalho, ela veio conversar comigo. E falando pra mim que eu não tive empatia com a dor dela. Aí eu falei pra ele, você não teve educação comigo. Você não teve respeito comigo. Você não teve amizade, porque, cara, você, assim, a gente tem que saber, você tem que parar de brigar com suas dores. Tá com dor? Entendo. Tá com dor? Amiga, tem um remédio? Pô, eu tô com a dor do caramba, não tô conseguindo comer. Faço uma sopinha pra você, te trato super bem. Você sabe que a gente tem esse relacionamento, a nossa amizade é uma amizade tão massa. Só não me agride. Nem verbalmente e nem fisicamente. Não grita. Não grita na frente do meu filho, que meu filho não vê eu gritar. Não vai ser você que vai ficar gritando dentro de casa. Ela pediu perdão, a gente se abraçou. Falei pra ela: toda vez que você ficar muito estressada, sai. Vai dar uma volta. Vai dar uma volta no bairro. Vai pra academia. Vai tomar um banho de piscina. Vai espairecer sua cabeça. Eu não sou obrigada a aguentar a sua dor e o seu sofrimento. Eu tô aqui pra te apoiar, mas elas não são minhas. Eu não posso. Eu sinto elas com você, te abraço, te amo, mas eu tenho minha vida, também tenho minhas dores, também tenho que ser forte todo dia. Além de tudo, ainda tenho uma criança. Então não despeje em mim, entendeu? Suas frustrações. Beleza, passou, ficou de boa. Aí quando foi um dia,
A gente tava de boa, teve um churrasquinho na minha casa, foi todo mundo e foi aquela garota que eu contratei, né, da empresa. Foi todo mundo e tal, e a gente ficou super de boa. Depois que acabou, eu fui pro meu esporte. Eu gostava de fazer crossfit e tal. E aí eu fui, quando eu voltei, ela sentou no sofá e falou que queria conversar comigo. Falei, claro, o que que aconteceu? Isso, eu tava com meu baby aqui no braço, claro, o que que aconteceu e tal. Aí ela começou, porque a sua amiga é uma mal educada. Aí eu, o que que aconteceu? Porque ela veio, você acredita que ela ficou aqui no churrasco o dia inteiro? Ela nem me cumprimentou, nem olhou na minha cara. Falei, como assim não olhou na sua cara? Aí ela pegou e falou, não olhou na minha cara, não me cumprimentou, ela não gosta de mim, ela acha que ela é boa no trabalho que ela faz, mas ela não é, você não enxerga, não sei o quê. Ela começou a falar muita coisa, eu falei, velho, calma aí, mas ela não te cumprimentou? Sério, porque essa minha amiga, ela é igual eu. Chega, ela abraça todo mundo, ela beija todo mundo, então eu não sabia o que que estava acontecendo. Só que essa amiga minha, ela já tinha comentado comigo que ela não dava muita opinião quando ela estava na minha casa na frente dessa surtada, porque ela já tinha visto que ela tinha recebido algumas patadas. Então, para não receber patada, ela preferia nem direcionar muito a palavra para essa garota. E eu, assim, não, mas eu acho que você tá doida, porque essa amiga que mora comigo nunca falou de você. Ela te chama de amiga, ela gosta de você, você está confundindo as coisas. Então, eu ainda defendi ela. Aí ela pegou e falou pra mim que não cumprimentou. Eu falei, mas ela não te cumprimentou, ela não olhou pra você. Ela olhou e falou, oi, pra mim. Aí eu, ah, mas ela te cumprimentou então, né? Cumprimentou. Eu falei, ah, pô, você tá enchendo o saco porque a garota não te cumprimentou do jeito que você queria. O que que você queria? Eu queria que ela tivesse vindo e pegado a minha mão igual ela fez com todo mundo. Eu falei, ah, pô, não pesa. Você levantou e foi lá cumprimentar ela também? Aí ela começou a gritar. Menino do céu, ela começou a gritar que eu não vi o lado dela, que eu tava sendo rude, que eu tava sendo ruim, que ela não era nada de amiga minha, que ela era uma falsa, que ela não gostava de mim de verdade. E eu, para de gritar, para de gritar, para de gritar. Na hora eu falei, para de gritar! Isso com meu filho no braço, meu filho assustou e na hora eu já pedi perdão pro meu filho. Eu comecei, meu Deus do céu, eu coloquei meu filho lá no sofá. E falei pra ela, cara, pelo amor de Deus, a gente não namora, a gente não tem nada, por que que você tá gritando comigo? Para com isso. E ela começou, eu não vou passar por essa situação, eu não vou passar por essa humilhação. Falei, velho, se você tá achando ruim, você tá muito estressada, sai. Quando eu falei sai, ela começou, ah, você tá me mandando embora da sua casa, soberba, você é uma soberba, eu limpo o chão da sua casa, eu lavo as tuas calcinhas. Eu juro, gente, que eu fiquei passada com ela. Na hora eu falei assim: sério? Você quer que eu comece a jogar na sua cara o que eu faço? Porque não vai ficar bonito. Vai ficar feio pra você. Aí ela: joga! Joga! Já que você é soberba, eu falei: não, primeiro, eu não tava te mandando embora. Eu tava falando pra você dar uma volta, igual a gente conversou da última vez, pra você espairecer a sua cabeça. E ela arrumando as coisas dela pra ir embora. E assim, ela não parava de falar. Ela é aquela pessoa que começa e não fala. Ela fica. Ela fica resmungando. Sabe essas pessoas que ficam resmungando? Ela não para. Ela não escuta. Ela não absorve pra ela falar. E eu sou assim. E ela não. E eu. Ai, meu Deus do céu. E eu, garota, eu não te mandei embora. Não, você tava me olhando. Você quer saber de uma coisa? Vem cá. Vem cá. Calma, calma. Vem cá. Não, eu tô muito chateada com você. Eu falei, então vai tomar naquele lugar. Pega as suas coisas e vaza daqui. Porque eu tô sendo muito legal com você. Eu tô de saco cheio de você já. Não sou sua mãe. Meu filho, ó, meu filho tem 1 ano de idade. Meu filho não tem 20 e tantos anos na cara, não. Toma vergonha na tua cara. Entendeu? Quer ir embora? Vaza. Agora eu estou te mandando embora. Pega as tuas coisas e vai. Na hora ela ficou assim. Peguei meu filho, fechei a porta do quarto, coloquei uma música bem boa, liguei um incensinho, porque eu sou dessas, e fiquei meditando na paz. Senhor, não me pertence essa raiva, não me pertence esse ódio, não me pertence essa frustração, essa dor, não me pertence nada disso. Ela pegou as coisas dela, uma bolsa e foi embora. Pegou os trem dela e foi embora. Depois ela saiu falando para todo mundo, aí ela queria vir buscar as coisas dela na minha casa. Eu falei, venha, garota, venha. E aí eu viajei e acabou que não deu tempo dela vir. Eu falei, olha, eu vou viajar, mas o meu filho, se você não vier buscar, vai ficar aqui. E durante a viagem ela começou a falar que eu tava prendendo as coisas dela, me ameaçando, falando que ia chamar a polícia, porque eu tava prendendo as coisas dela, me chamando de ingrata.
me chamando de ingrata, sabe? Aí eu tive que lembrar ela, falei, porra, irmã, eu chorei. Sabe que eu chorei? Chorei de decepção. Eu chorei porque eu fiz de tudo pela amizade dela, sabe? Eu amava muito ela, eu sei que ela também me amava. Até hoje, às vezes, eu sinto falta, assim, da vibe positiva que a gente tinha, a irmandade, assistir um filme, sabe? Fala sobre uma série, os gostos musicais dela era incrível, incrível. Ela me apresentou muita banda da hora. Eu sempre também fiz a minha parte de cá, sempre tentei mostrar, sabe, as coisas boas, sempre levei ela nos melhores rolês também, sempre proporcionei uma coisa muito boa. Mas infelizmente, a personalidade dela, a falta de equilíbrio emocional, a forma com qual ela resolve os problemas dela fez a gente se afastar. Porque ela me culpou, ela me julgou, ela me insultou, ela me ofendeu, entendeu? E depois ela apagou tudo que ela me disse e deixou em pauta só o que eu fiz. Entendeu? E eu que fiquei como ruim. E como ela já tinha feito isso antes, como por exemplo no dia do dente, que ela falou que eu não tive empatia com a dor dela, quando na verdade ela também não teve respeito por mim, eu percebi que ali ela pensava mais nela. É aquela pessoa que tem o ego alto, que pensa mais em si do que no outro. E que assim, eu machuco, mas se você me machucar, é tipo, não, você me machuca, dói, mas se eu te machucar, eu não vejo. Entendeu? Porque a dor não é minha, não sou eu que sinto. Infelizmente, nossa amizade acabou, mas felizmente a nossa amizade acabou, para vocês terem uma ideia. E eu fiquei muito feliz com isso. E uma das coisas que eu mais aprendi com essa experiência é, primeiro, não colocar pessoas dentro da minha casa. Ou então ter um limite. Ah, preciso de ficar na tua casa, deixa eu morar aí por um tempo. Cara, você pode ficar aqui estourando um mês. Passou de um mês, infelizmente, não tem como mais. Eu te ajudo a arrumar um lugar. Porque tem minha vida, tem meu jeito de ser, meu jeito de falar, minha desorganização, tem minhas coisas e é isso, entendeu? Não tem como prolongar a situação. Foi uma das coisas que eu aprendi, foi a isso. E a não ser tão boba com a amizade. A gente tem que ser legal, tem que ser amigo sim, tem que ajudar sim, mas tudo tem um limite. Entende? Não é porque a pessoa tá ali chorando, precisando, que ela não consegue levantar, sair e ir atrás do dela. Entendeu? Então, assim, eu fiz a minha parte, eu fiz o que eu pude. Tenho muita gratidão pelas coisas boas que a gente viveu, mas me deixou um medo muito grande de qualquer tipo de amizade que quisesse se aproximar de mim novamente ou alguém que precisasse de mim de uma forma como ela precisou, por exemplo. Oi, my cats, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe a história aí de amizade, né? Infelizmente, tem amizades que vêm, que marcam e que vão embora. Tem amizades que vêm, que marcam e que fica. Amizades que vêm, que não marca nada e vai embora. E assim, a vida a gente tem que aprender a aproveitar o lado bom das pessoas. E uma das coisas que a gente pode aprender nesse vídeo é que tudo tem limite, né? Minha mãe usa uma frase que eu gosto muito de usar. A gente não dá carona andando a pé. Ou seja, a gente não faz pelo outro mais do que às vezes a gente faria por nós mesmos. Né? A não ser que realmente seja algo muito específico, como, sei lá, doação de sangue, doação de rim, né? Mas enfim, é muito triste passar por isso. Eu passei por uma experiência muito, mas muito parecida mesmo. Quem me conhece sabe. E um dia eu ainda venho contar detalhadamente essa história, mas é ruim, né? Ficar expondo os outros. Mas se vocês passaram por algum tipo de amizade assim também, deixem nos comentários, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo. Até o próximo vídeo!